atenção aí às grávidas, viu? Porque agora Três Lagoas recebeu mais de 6 mil doses da vacina contra o coronavírus, né? Pôde retomar, inclusive, a campanha de vacinação, conforme a gente já mostrou aí no início do jornal. E a partir desse lote, gente, quem recebeu uma dose, né, da AstraZeneca, ele pode voltar a receber uma dose da Pfizer, viu? Conforme orientação do Ministério da Saúde. A partir de hoje, a Clínica da Mulher volta a receber agendamentos de mulheres em gestação ou puérperas para receberem a vacina contra a Covid. O local é ponto exclusivo de vacinação deste grupo prioritário e retoma a campanha um dia após a chegada de mais imunizantes em Três Lagoas. Após a aprovação da intercambialidade das vacinas em gestantes e em puérperas, as equipes de saúde de Três Lagoas estão empenhadas em acelerar o processo de cobertura vacinal desses grupos. Algumas mulheres receberam ainda em abril a primeira dose da AstraZeneca e desde então não conseguiram fechar o seu ciclo de imunização com a segunda dose. Aquelas gestantes que vacinaram com a vacina AstraZeneca, principalmente no início da gravidez, né, ou no primeiro semestre dessa gravidez, elas podem sim fazer a intercambialidade, o que é isso? Tomar uma outra vacina distinta dessa. Lembrando que essa intercambialidade, você tomar um outro imunizante que não seja aquele aplicado na primeira dose, ele é apenas recomendado para as questões de exceção, no caso aqui as grávidas ou alguém que porventura por algum motivo, uma reação alérgica ou outro motivo, precise completar o esquema vacinal. Quem precisa receber a primeira dose deve ir até a Clínica da Mulher com os seguintes documentos: laudo médico autorizando a vacinação, um documento oficial com foto, o cartão do SUS e o comprovante de residência. Em caso de segunda dose de gestantes que receberam a primeira dose da vacina AstraZeneca, essas devem também procurar a Clínica da Mulher portando o documento oficial com foto e o cartão de vacinação COVID-19 que comprova que recebeu a primeira dose da vacina. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, todas as mulheres grávidas que receberam a primeira dose da vacina AstraZeneca irão receber a Pfizer como dose de reforço. Já aquelas que não receberam nenhuma das duas doses, essas serão vacinadas tanto com a D1 quanto com a D2 com o imunizante da fabricante Pfizer. Então, é importante que ela, sim, se vacine, faça essa intercambialidade, preferencialmente com a vacina Pfizer, a qual existem estudos já mostrando essa efetividade.